Esse é o portão que a Zi falou. A gente pode trocar isso na loja da Doma. Bora, amigão. Mandou bem, BD. Umas plantas cairiam bem aqui. Será que eu consigo descolar uma ajuda?
Beleza, vamos tentar plantar as sementes que encontramos. Pronto, sementinha. E você vai aqui. E plantada. Vamos plantar isso aqui. Quero muito vê-la crescer. Vai crescer bem aqui. Parece um bom lugar para ela, né, Bede? Agora esperamos.
novo em potencial. Faça o seu trabalho. Inimigo encontrado. Na minha mira. Você é ineficiente. Yeah.
preciso me concentrar. Vamos lá, amigão.
Boa. Muito legal. A patrulha imperial deve chegar. Invasor! Sim. Uma espada de Jedi. Eu fui ferido. Não vai rolar. Interessante.
Esses incursores estão mantendo o Império longe. Pelo menos eles servem para alguma coisa. Inspira. Bora lá, BD. Isso é estranho.
Não sei, BD. Era um eco na força, mas partido, fragmentado. Como se estivesse faltando alguma coisa. O que quer que eu tenha feito, parece ter ajudado. Com certeza vão virar alguma coisa interessante. A força está comigo. Vamos lá. A matriz está em algum lugar por aqui. Só vamos avançar atravessando. Parece que tá bloqueada. Não se mexe, BD. Vou ver o que eu consigo fazer. Thank you.
Você também pegou isso, BD? Temos companhia por aqui. Não adianta, BD. Talvez a gente devesse começar a prospectar, hein, BD? Certo, BD. Vamos tentar de novo. Algumas colunas de pedra estão soltas. Elas iam se sentir em casa no jardim. O que você acha que é essa matriz, amigão? A Santari Cree disse que continha a chave para Tanalo. A Z parece concordar. Só tem um jeito de descobrir. Viram a gente. Vamos lá.
ficou. Hora de ir. Essa terra é nossa! Porra! Os incursores também não gostam dos imperiais. Devem ter lançado essas cápsulas de queda lá da Lucre Hulk. Vão acertar esses idiotas. Concentração! Muitas gerações de Hawka criaram seus filhotes aqui. Então o Império chegou, atirou e pisoteou em tudo que encontrou pela frente. Ali está de novo! O quê? Não tô vendo nada. Juro que vi uma coisa voando. Esse lugar faz você ver coisas. Acabou a folga. Ah, não! Thank you.
Muito bom, amigão. Mesmo antes de sofrer dano, não tinha possibilidade de Zee conseguir fazer a jornada até aqui. É claro que, na época da Kree, não havia império com que lutar. O que eu não daria pra dar uma olhadinha naquela galáxia. Calma, eu não quero...